Ei, desse jeito você vai acabar machucando alguém. Não mandou se eliminar por conta própria. É, eu esperava alguém novo aparecer. Vamos lá? Deixa lá. Tem que ver nada. Você não pode fugir. Vai rápido. Não pode sair do poder. Isso foi divertido. Até mais, Lata Velha. Uau, que lugar é esse? Que? Você não é o Eggman. Oi. Eu sabia que minha última questão te daria aqui. You're always finding ways to escape your inevitable fate. Você fala como se fosse um Robotnik, só que você parece mais velho e rouco. Você quer dizer às vezes que me deixou para apodrecer naquelas explosões? Desperate for food and water because of you. Ora terei minha vingança e saciarei a minha fome recém-descoberta. Você perdeu a cabeça, Eggman? Me desculpa, mas eu vou ter que te atacar desse jeito. Sai do meu caminho. Esse cara tem queimadura.
Agora que a história de Sonic ou isso acaba. Seja decorrer em 50 vezes. Medo? Não me faça rir. Essa hora de te desativar, seu idiota. Usa rápido. Queime na lava. Não pode fazer mudança. Tem que desguardar.